Tamo aí, rapaziada. Mais uma aí, ó. Mais uma acabadinha. A gente vai botar com a tinta branca aqui, meu. Acredito. Porque ficou meio apagadinho. Mas é marcha, né? Vai, Gê, mete marcha. Tá ligado, família. Aí, ó. Atropelou um dois mil aqui, ó. Tem que fazer em cima. Só que com inteligência, né? Vai passar. Com inteligência. Eu sei o que é esses bichos aqui, mas tá bom. Entendeu, família? Desse jeitinho aqui, ó, que nós gosta. Atropelou um. Aí, ó. Vambora. Pode fazer, viado. Tô olhando. Império aí, ó. Certo? Hoje não tem blá blá blá. Não tem mimimi. Não é falando não, mas voltamos, família. Voltamos. O Gê tá pensando. Nossa, o bichão, ele quer fazer lá em cima. Caralho! Aí! Deu até vontade de fazer aí agora, hein? Tá porra! Ah, vou fazer também. Deixa espaço, hein, Gê? Senão eu sou obrigado a fazer aqui no meio, Kyo. Com dois cabos, família. 360 aí, ó. Avenida Marechal Tito. Fluxo. Bem no cruzamento. Aí eu não entendo nada. Tá porra! Aê! Nossa, não vai pegar aqui do lado também, hein? Olha como é que os meninos se divertem, família. A porra! Acabada, violeta, como é que nós tá? Um desse lado, eu passando um pano, olhando pra trás igual um noia. Caralho. Vai ficar legal, hein? Ah, mas que pena que o Gê não vai fazer aqui, né, mano? Achei louco. Não quis fazer com nós aqui a portona. Aí, solta e vai andando, mano. Solta e vai andando, mano. Suave, tá vindo bem devagarzinho. Suave. Suave. Polícia ali, ó. Perigo que nós passa, família. Tô voltando pra casa, pô. Tem que desbaratinar, né?